Família Toritiana no Brasil. Essa é a cultura popular do Brasil. Segundo você, é, né? É, beleza. Carlos Silva, com vocês, grande. Olha a cara dele, olha a cara. Grande compositor, poeta. Uma salva de palmas. De onde gira o meu pão? Thank you.
Os amigos da cultura popular. Depoimento, é coisa mais linda. Chegou cedo. Aqui estão os nossos amigos da cultura popular do Brasil. O que vocês estão achando do evento aqui? Bom, é só de primeira qualidade. Aqui existe um lado poeta, né? Um lado poeta da poesia, da arte. Bem tradicional, né? Nós torcemos que a partir daqui haja uma transformação social e cultural no Brasil.
Deus. Nós estamos aqui com Marcelo Benini. Com a música MP do B. Olha, não é? Tem que pedir ajuda pro meu amigo Vidal lá pra fazer essa. Música popular do Bexiga. Do Bexiga. MP do B, o som do Bexiga, é isso aí. Oxê, todo um céu começou a se abrir.
Marco Mendes, turista aqui. Olá, com Marcos Mendes. Beleza. Ricardinho, cadê aquele zabumba, Ricardinho? Oi? Ricardinho Lano, cadê aquele zabumba, rapaz? Hoje ficou no carnaval, toda paixão recomeça, ela é bonita. Esse é um forró comum.
mato tanto. Como é meu forró? Vidal, Vidal, França, foi o único que eu tocou até.